Marcos. Não dá pra invadir a cidade e o inverno está chegando. Precisa de mais? Por que estão fazendo ofertas se acham que não vamos conseguir entrar? Provavelmente estão sem comida. Então vamos deixá-los morrer de fome. Ah, aí vão nos odiar ainda mais. Tem uma coisa a dizer. Eu não me tornei Lorde porque queria ser Lorde. Isso aconteceu por causa dos atos de outras pessoas. E eu não virei rei por ambição. Mas, novamente, eu não tive escolha. Resultado dos atos de terceiros. Mesmo assim, eu sou o rei. Rei Ragnar. Esse é o meu nome. Rei Ragnar. O que faz um rei, Bjorn? Governa. Isso. Muito bem. Ele governa. Como governante, eu tenho a última palavra. Eu! Não é você! Não é você! Não é você! E não é você! Todos vocês tiveram ideias e fracassaram! Eu não vou fracassar. Agora, chega de discussão. Vamos encontrar os francos amanhã.